Começar mais uma livezinha de Smite. Ver se a voz tá boa. Parece que tá alta aqui, tá tranquila. Vamos ver se vai. Ah, se eu vou conseguir botar aqui isso nesse chat. Certo, acho que agora deu boa, deixa eu ver. Agora. Tá bom. Só apertando pro total aqui agora pra falar dentro do jogo. Vou pegar uma arena aqui. Começar numa arena pra tentar um pouco. Novas aparentes, tem um monte aqui. Serbelo, provavelmente. Essa aqui é a Bellona, essa aqui é a Nate, eu acho. O verde aqui, eu não sei o que é, parece o Loki. E esse aqui deve ser o outro lá. Eu esqueci o nome. A música dessa bosta. Eu nem sabia que Smite tinha direitos autorais de música, pô. Música com direitos autorais. Como que tá em mudo, né? Então não faz mal. Sano. Jesus, mas não vai achar partida nem ferrando hoje, velho. Nossa, eu tô level 19 do passe, velho. Caralho. Nem joguei, já tô level 19. Level 40, level 50, que ganha uma skin, né, da Izanami. Cyborg Rebelde. Jesus, é a terceira arena que não acha, velho. Se a arena não acha, imagina os outros. A arena que o pessoal mais joga nessa bosta. Nossa, tier 5 do Hades, velho. Nem vi a tier 5 do Hades ainda, mano. Essa aqui, né? Que bicho feio, mano.
Ele é picado por um corvo e se transforma num corvo? Porra, aí é foda. É louco. Não tem como botar todas as partidas não, mano. Ele acha o que vier, mano. Vou botar lá no servidor americano, né? Só que lá vai ficar lagado pra caralho. Mas lá é garantido que acha partida. É só no Brasil mesmo que não acha player, pelo amor de Deus. Que bosta de skin do Loki, velho. Lagartixo, lagartixo. É 10 minutos aqui ainda, não show partida, mano. Pelo amor. Aí não vai achar, não. Vou mudar o servidor pro americano aqui, vamos ver se acha. Vai ver como vai achar agora. O problema é o lag, velho. O problema é o lag. Thanatos. Joguei muito pouco de memes, velho. Mas teria dois só. Pelo Lain também joguei pouco. Xangá só tem Maestria 1 com a Xangá, mano. Isso é louco. Ela é muito boa. Aí, agora show aí, ó. Vamos mudar o servidor, pô.
Quer escolher um aqui? Thor. Zeus? Medusa. Medusa. Are you ready for cataclysmic event? Medusa. Medusa. Cara, vai ser bom se jogar porque vai ficar lagado, ping, mano. Quase 12 minutos só pra baixar a partida, mano. Cê é louco. Loki, Shang-Chi, Tsukuyomi, Chitara, Cthulhu e só. Cthulhu é brabo, Tsukuyomi é chato. Que nem se fala, os caras vai jogar o cara enche o saco. Tá com a bandeira do Brasil. Também joga nos gringos, será? Deve ser, né? Deve ser. Tá alta aqui. É doido, mano. Agora entendi porque que eu tinha deixado baixo. Mas esqueci de pegar a relíquia, não vou pegar agora. Errei o dash. Vou pegar a relíquia agora e. É brasileiro, ó, sabia. BR joga mais aqui do que. Nossa, Tote também é brasileiro. Pô, eu tô no CBR, mano. Nem lembro qual que é o botão que eu ping, mano. F8. É 40 de ping, eu acho que eu tô no CBR nesse lugar, pô.
filha da mãe de um Loki, velho. O cara ficou invisível bem na minha ult, mano. Ai! Eu ia matar ele, pô. Lock him, mano. Tá pra base aqui, fazer mais uma estrelita. They will be begging for their lives. Ultimate is ready. Not even. Ultimate is ready. Ô, oh, Jesus, me trancou ainda, velho. Ai, Jesus, me barrei com o cara do próprio time ali, mano. Merda, velho.
Pegou minha ult nas costas do Loki, mano, que merda, velho. Nossa, velho, se não fosse o Xangai, eu tinha matado ela, velho. Ah, se não fosse o Xangai, eu tinha matado. Eles cheataram tranquilo ali, velho. Caralho, tô com 16 assistências já, mano. Jesus Cristo. Agora morri, velho. Ah, só papou meu kill ali, mano. Papou meu kill, a Star me focou, já era, velho. Bom que é arena, né? Arena tanto faz. Tá bem equilibrado essa porra, velho. Nossa, cara, o cara tirou o outro da minha ult e tudo. Jesus amado, velho. Morri pro Tsukuyomi. O Toimi e Tsukuyomi, velho. Nossa, morri costa de novo pra Xangá, mano. Meu Deus, deixei esse tar sem vida nenhuma, mano. Nossa, esse tar saiu moído ali, velho. Com 24 assistências já nessa porra. Ah, onde veio esse Loki, porra? Nossa, deixaram o bicho passar, velho.
Cadê o Loki? Você vê o Loki vai infundir tudo nos caras aqui, mano. Nossa, desapareceu o Loki, doido. O Loki simplesmente sumiu do mapa. Ser solada pra essa porra aí, né? Quinze segundos, tô com o ult de volta, daí vai dar bom, mano. E ficar junto, mano. Fica sozinho aí, o Loki cai em cima e fode tudo. Boa, boa, boa. Nossa, quase que perdemos ainda, mano. Afinal, ali eu foquei na porcaria do Loki porque o Loki não saía de jeito nenhum da Sunny e do outro ali, mano. Isso é doido. Nem tá cá de dano, velho. Tá bom, tá pouco, mas tá bom. O Loki lá deu 34, o Loki bateu pra caralho, vai ser doido. Rapaz do céu, mano. Ver se acha mais justo aqui, mano. Valeu, mano. Não precisava não, cara. Obrigado aí. Cryptofind. E aí, consegue me ouvir aí? Provavelmente consegue, né? Beleza, pô. Valeu. Vai se colocar alguma partida aí pra colocar, pô. Tá de líder aí, pode pôr. Joga justa também? Pode ser.
Monster Cat baú. Ah, aqui tá a skin do Loki. Skin top pra caralho. Skin do Xangar. Do Capri. Essa skinzinha é legal aqui, mas tá muito caro. Baú por 600 gemas, essa porra. Servidor brasileiro não acha, mano. Eu botei no americano lá antes de achar aquela conquista, aquela arena ali. Só que a arena ainda pegou do Brasil o servidor, né? Vai ter que mutar a live, eu acho, mano. Senão vai dar retorno pra mim aqui, velho. Ou a live ou o jogo. Muito jogo, velho. Eu tiro aqui o microfone. Aí tu escuta pela live, hein, mano. Só pra não dar retorno aqui. Não precisa mutar aí, não. Gabriel, salve, mano. Abaixa o som da TV, me escuta pela call. What? Vamos ver se vai achar a partida, né, mano? Pelo amor, hoje vai ser difícil achar a partida, cara. Antes eu fiquei 10 minutos, cara, pra achar uma arena. 10 minutos, mano. Pra achar uma arena, cara. Que todo mundo joga, só joga aquela bosta, velho. Pode escolher aí, mano. Eu pego o que sobrar. Não sou bom de suporte, mas consigo fazer também, eu acho. E yeah, amigos. Vai de Atlas, eu vou de caçador, né? You've made the right choice. Ai, ai. O Joãozão não tá aí hoje pra jogar com nós. Osiris, Nox e Danzaburu, mano. Nossa, Nox é muito chata, velho. Se ela souber jogar com ela, nossa. Comanda pra caralho. Eu tenho uma partida de Atlas na minha conta e o cara aí já é diamante, vai ser louco. Brabo. Não entendi nada do personagem, tem que jogar mais com ele pra entender o personagem, mano. Não sei nada dele.
É 10 segundos de delay a live, mano. 10 segundos de delay. Sem vida nenhuma, mano. Eu dei uma recuada aqui que eu tava miado. Tem ult, mas não tem mana, velho. Pra te salvar não, velho. Olha o Zaburo morrendo. Meu Deus do céu, velho. O cara quando quer kill assim, né, velho. Tô com ult agora. Tô fazendo dano. Se já não fizeram. Imaginei que eles iam fazer agora. Ai, céu da minha ult ele, velho. Ah, o dano já tá me focando, mano. Nossa, não dá nem tempo de dar purificação agora, velho. Toda vez que eu vou pra frente, vai descer, foca eu, mano. Servidor gringo agora puxou um gringo aí, ó. 180 de ping eu tô agora que eu reparei, velho.
Agora tá no americano. Scans for nearby idiots. Só recua, pô, não vai dar não, já focou em mim aqui, filha da mãe, velho. Nossa, mano, que merda, velho. Ai, tentei estunar debaixo da torre, não deu, velho, aquele... Morreu a Suna também. O cara tá reclamando, pô. Eu morri debaixo da torre, doido. Eu morri debaixo da torre com uma ult, mano. Não tinha nem o que fazer, velho. Taquei ult, taquei tudo e não morri, velho. Ele nem viu como eu morri, daí ele morreu e ficou reclamando, mano. Essa Suna doida aí. Morri debaixo da torre, mano. Daí o cara morreu e ficou spotando no minimapa. Não spotou a hora que eu morri então, pô. Tô sem vigia pra pôr ali, mano. E eles estão fazendo dano ainda por cima. Ah, esse aqui vai focar em mim, eu não vou conseguir fazer nada. É isso que é o ruim, velho, que daí quando eu vou ajudar o... Ai, errei a um. Eu nem tô dando dano ainda, deixa eu fechar a build, daí é outra coisa, mano. O negócio é não trocar agora, tentar fechar a build, daí... Ou outro negócio, fica outro jogo. Sem puro, mano. Sem purificação. Aí, também outra ult dentro da torre, mano. Pelo amor de Deus, velho. Ai, Jesus, cara. Os aburios juntos tá muito chato, mano. É louco, cara. Não morreu, mano, faz tempo, mano. Fez speed. Tô com lag aqui, mas eu tô conseguindo jogar de boa, mano. Tô com muito problema. This radar scans for nearby idiots.
botar F7, mano. Nossa, dar F6, mano. Aí não, mano. A não ser que tu tava com muito lag e tu não tava conseguindo jogar, velho. Senão dá F7, pô. Vai até o final, pô. Perder, perdeu, mano. É só um jogo, pô. Vai jogar, Joel? E aí? Vai jogar? Entra lá no jogo, lá. Eu tô no Smite lá e tô fazendo live. Beleza. Oi. Tava lagado, mano. Tá de boa, pô. O que que foi? Abre aí pra ver. Mas é só deixar a janela fechada, ué? A cortina. Não tem como arrumar a câmera, não posso fazer nada aqui. Cara, Bem claro, vai ficar assim mesmo. Tá tranquilo, mano. A gente joga mais por diversão mesmo. Então, se acaso acontece do cara perder, eu já não me importo muito, não. A gente sempre tenta ganhar, mas se não dá, não dá. Esperando um amigo meu que vai entrar aí pra jogar. E aí? Fala aí, João, beleza? Beleza, bom dia aí pra vocês. Não sei. Ai. Já tava dormindo quando fui dormir. Virou a noite? Não. Joguei mais umas partidas de FIFA lá, abri os packs, já postei no YouTube lá a premiação. Vou dar uma olhada lá. Foi bem merda, mas tá bom, já vai dar pra fazer um troco. Ops. Não sei se carregou ainda, tem que ver. Eu acho que carregou. 5K, provavelmente. Mandasse agora? Mandei agora, pô. Faz 1 hora atrás, eu acho. Ah, provavelmente já. Ai, ai, Joel. O que que aconteceu, ó? Natal merda, né, mano? Que Natal Pois fraco, é. cara. Que Natal fraco, velho. Tá muito fraco esse Natal, velho. Eu Amor, também acho. tem cerveja aí ainda? Caramba. Dá aqui então. Fazendo favor. Senão vai lá no mercado, traz 5 caixas. Bota na conta de Tá, um tal de pô. Joabiancato que eles aceitam. Se eu tivesse conta. Nós faz. Pega o CPF dele que eu vou pegar aqui no Facebook. Ô louco, caralho. Caralho, Maluco é brabo. é doido. Ah, eu aqui nem cerveja não comprei. Eu também não, pô. A mãe que catou lá uma caixinha daí me deu. Daí beleza, então tava show de bola. Eu não comprei porque eu não tenho dinheiro mesmo, senão eu tinha comprado. Pelo menos uma pra tomar. Tá feio esse final de ano, nossa. Antes joguei mais um pouco, cara. Daí eu joguei FIFA lá. Tava o Luke no Discord. Joguei com ele lá. Mas ele tava dormindo já, coitado, né? Tava morrendo de sono. Vocês têm Call of Duty, não? O Warzone eu É. tinha. Já excluí umas 5 vezes, cara. Na verdade, eu vou achar se quiser. Aí eu já não curti o Warzone, não. Eu gosto de jogo que tu mata com 3 tiros, porra. Não que tu gasta um pente de arma.
Era legal a versão hardcore dele. Era legal a versão hardcore dele. É, o Hardcore é bom, só que o Warzone não tem isso, né, mano? É Battle Royale seco. É. Pode pegar o que vocês quiserem aí, mano. Eu vou de guardião, de guerreiro, tanto faz. Pode escolher aí. Deixa eu só. Aí. Dá pra encher aí. Pegar um Guardião. Três horas, foi, cacete. Vou de cucuca mesmo. Vou de cucuca mesmo, faz mal não. Hércules de volta? O que que tá dando que esse... Que onde tem É, hoje é cara, só só Hércules, os Hércules, pô. cara pega com a... Mas quem tiver de suporte aí, ó, é só fazer defesa mágica. O Gabriel já tá aí no, na live também, daqui a pouco ele aparece do outro lado lá, Gabriel. Aí ferrou, mano, moleque joga pra caralho aquela porra. Né? Eu falei ontem no fim da live, tô achando que esse Gabriel é aquele da live, né? Ele falou, também tô achando, safado, sabia, cara, ele, pô. Às vezes uma mentira, muitas vezes contada, vira verdade, né? Que é isso, Gabriel? Warshipper? Que porra é essa, mano? Eu nem sei o que é isso, até é noob em inglês. Não é aquele Eu de não, vou farmar Warship. adorador. Nossa, adorador é Warship, mano. Eu não ia saber nunca, porra. Sabia. Sabia? Não, nem sabia. Eu também Eu não, que pô. jogo direto essa coisa, nem sabia. O que que temos lá? Vou pegar um Egidão. A gente joga pra se divertir aqui, mano. A gente não se importa tanto em perder. A não ser que a gente perde uma partida ganha. Daí é foda, É velho. tipo Nossa, assim, mãe. cara. O Gabriel Faltando falou. um hit. Gabriel falou que falta 7 gods pra ele ficar X. É, o nosso problema é que a gente focou em muitos já. Muitos cada deuses, na realidade. Daí não joguei muito com. Ah, eu jogo com todos os gods, mano. Não fico focando, mas ele falou que falta 7 gods pra terminar todos os X do jogo, entendeu? É o que eu entendi, pelo menos. Se é isso, eu não sei. Nossa, jogo. Bem na hora que eu taquei o Nossa senhora, furacão, o cara te empurrou e o já cara me deitou, mano. empurrou, né? Já era, cara. Não tem nada pra te defender, Eu consigo fugir, se eu... Ai! velho. É o cucu na mão, meu irmão. Piauzão saiu com o É que cu na nós mão, também, pra cara. falar a verdade, era só nós fizemos mais de 20 contas, Também, né? né? Não é? Se for contar os adoradores mesmo. Tá louco. Olha o dedo. Meu Deus, o foco é todo em mim, mano. Bobega tá com poção em mim. O Hércules tentou me puxar. Meu Deus. Luta, base. Não vou acabar morrendo aí, né? Deixa eu ver o dedo. Quase sarando, né? Mais um mês e meio. Deixa eu ver. Ai, tem pus dentro, mano. Vai ter que limpar isso aí. Não é capaz de inflamar. Deixa eu ver. O dedo do seu pequeno? Não é aquele trancou na janela ontem que eu te falei, pô. O
mas pensa na trancada aqui dele. Ah, é, pô, foi bonito, foi show de bola. Foi top, hein. Não, não tô estocando. Só se Artemis, tá? Ele tá aqui fazendo meio aqui. Vou fazer a mana aqui se der, velho. Opa, você se olhou pra cima? Errei a ult. Pegou, pegou a ult no Zeus. Tô sem mana, tô voltando, galera. Aqui dá de levar o cara. Eu não tenho mana, não. Pegou todo mundo aí agora. Ah, velho, brincadeira, mano. Eu tô sem mana já, vou morrer aqui. Ataque base. Ai, errei. Não vai dar, pode crescer. Se eu ficar, vou morrer, velho. Nossa. Se eu ficar, eu morro. Seu com de vida, velho, pelo amor. Um pouquinho na base, 30 mais eu controlo isso. Eu errei duas 1 no Echo, se tivesse acertado pelo menos uma, acho que eu tinha matado. Uhum, ele ficou acho com 100. O problema é que ele ficou driblando, daí eu me embobaquei tudo mais ainda pra acertar essa porra da 1. Fizeram nossa mana, fizeram tudo, agora fodeu, velho. Tem que pegar a poção de 300 pra mim lá, porque isso não vai dar não, tô ficando sem mana muito rápido. Ah, o problema é que você já pega leve mais antes e... Quem vai incomodar é o Hércules, mano. O Hércules aí, Zeus combo em cima, ferra tudo. Vai fazer dano essa coisa. Outra base aí, eu já tô sem mana, mano. Usou duas habilidades, era. Só com o livrinho, mano. Pretendo, pô. Pelo menos que eu não entendi nem pra como é que sai ele. Tem ali o purificação. Boa, boa, já. Ainda pegou meu ult. O problema é o Hércules aqui. Nossa, não pegou. Tá contigo, já. Tá contigo, o Hércules tá em mim aqui. Ai, não vou conseguir. Nossa, podia ter tido isso aqui na tela. Se driblou, hein. Ah, já era, escapou, cara. Não tenho como chegar aí. Não. Ah. Muito longe. Eu achei que ia matar ela, mano. Devia ter focado ela, eu consegui fugir dele. Mas valeu, galera. Deixa eu ver se eu consigo começar o estoque do livro de Tote aqui, porque... Tá. Aqui, tá. Estão tentando roubar nossa mana de novo, mano. Esses filhos da polícia, velho. Ah, o Zeus voltou? Calma aí, Jó. Estão fazendo a mana aqui. Pra eles não roubar. Tô com ult. Errei, acertei o filho da mãe aqui. E ela de novo saiu sem vida, mano. Os caras estão sendo sem vida o tempo todo, velho. Ele falou dano aqui. Ah, as minhas.
tá estocando? Não. Vamos ver depois de eu ter estocado o livro de Tote, botando umas penetrações, vamos ver o que, que dá. Os dois lá é de boa, foda esse Hércules aqui, mano. Mas ainda não tô estocando, pode matar os minions à vontade. Uma pula esse Hércules aí no canto, enchendo o saco. Se ir pra frente nos outros, ele vem aqui. Se não ir, ele não vem. Comandando aqui eles. Tô indo tudo aí, ó. Só tem ult também. O foda é que tá todo dois de purificação lá, velho. Não vai adiantar de nada. Agora tinha que chegar lá o Thanos. Só que, ó, daí quem que vem nós aqui, ó. Isso que é o foda, velho. Você tem a ult no Apple, você não tem vida nenhuma, velho. Boa, boa. Boa. Olha os deuses atrás de mim, nenhum doido. Ah, um piscarzinho de volta. Fazer a mana aqui antes que isso faz. O Hércules tá vindo aqui, eu acho, hein. Aí, ele tá aí, eu não vou pegar o coisa não, ó. Voltando base. Dá de pegar. Na vinda eu pego, pô. Tô indo aí já. Tu não some até, né? Atordoar, salve, mano. E aí, mano, beleza? Eu tô com ult aqui, mano. 10 segundos pra mim. Vai pra geral sem purificação. Tem que aproveitar, então. Tá estocando. Agora eu tô estocando já. Ah, não. Tá de boa, pô, tá de boa. Só pegar, gente. É rapidão pra estocar de pouco cama. Deixa eu ver, dali fazer aquele. O problema é que eles estão lá na frente, parece que estão. Eles estão esperando eu voltar pra ficar, mano. Eles não são bobo não, mano. A hora que voltar a purificar, eles vêm pra frente. Agora de certo eu já tenho purificar, estão vindo com dois. Vida dos erros lá, mano. A mentira que o povo não foi, mano. Boa, deu boa, pegou a outra atrás. Desgankar e foi gankado.
cá, o de cá. Não dá, pô, o grandão tá na minha frente. Calma aí, eu vou tacar mais itens aqui. Fazer um roubo de vida aqui, mano, na moral. Tem uma penetração ali que dá roubo de vida. É, tem a presa de tufão que dá roubo de vida. Que dá penetração 10%. Aí eu vou fazer uma puri agora, velho. Era pra ter feito antes, né? Mas. Tem um Polimonicon também que fica forte pra ele, porque dá mana e. E da Messi, Cristiano Ronaldo, tudo junto. É. Minhas costas, ferrou. Caralho, apareceu os dois nas minhas costas do nada, doido. Nossa, agora eu morri. Agora eu morri. Eu sabia que eu tinha morrido, velho. A hora que eu fui pra frente ali e não tinha mais speed, eu já imaginei que eu ia deitar. Lá veio o poste. Ele está batendo show, mano. Agora que fechar a build daí vai bater pra caralho, né? Podia ter matado o cara ali. Se... Tá de boa, pô. Estressa não, cara. Pleno Natal, pô. Né? Verdade. Tô cansado de jogar com Hércules, essa é a verdade, mas ontem a gente pegou umas 5 partidas com essa bosta. Hércules, o cara tem que ficar sempre de olho, se o cara saber jogar. Tá de dano no Hércules, mano. É doido. Nossa, minha ult pegou em todo mundo ali, ó. Ó o Hércules sem vida aqui atrás, João. Nossa, sem vida atrás. Meu Deus. Nossa. Capô. Eu tava no... Deu boa, deu boa. Errei. Filha da mãe, velho. Tá puta base, cara. Deixa eu fazer minha mana aqui, eu vou voltar a base, porque... Tô sem vida, velho, pra brincar, hein. Ó o speed pra você aqui. Correu, filha da mãe, velho. Fazer aqueles... Olha os Zeus aqui. Tu tem que esperar ele dar o dash dele pra fazer isso, eu acho. Não já era. Voltar a base, mano. Vamos ver aqui, vamos botar mais poder nessa bagaça aqui, uma orbe de esquina aqui, eu quero velocidade também. Já que não tem skate, velocidade vai ajudar pra caralho. Tô com ult de volta, né? Ultimate ready. Ready is ultimate. Ah, o Hércules tá vindo aqui, ó. Voltou.
Meu Deus, cara, o cara corre pra caralho, hein, mano. Acertei a ult na coisa ali. Acho que ela foi. Ah, CG de casco, pelo amor de Deus, mas os caras têm tudo também, né, mano? Aqui, ó. Não dá, o Zeus tá aqui trancando. Não acertei o lentidão. Ele tá tirando, mano. É, já era. Já era. Não, não tem como. Perde tempo não, que a gente vai acabar se suicidando. O cara gosta de tomar um furacãozinho na bunda, né, mano? Olha lá, olha lá o Zeus. Quase, ela. Rapaz, se eu tivesse com a orbe fechada, eu tinha matado. Vai tirando, pô. Forte. Já estoquei aqui, ó. Se vocês quiserem estocar alguma coisa. Eles estão fazendo dano, tá? Deveram fazer, eu acho, né? Não. Tô com ult. Merda, era pra ter usado antes, gente. Agora eu morri. Filha da mãe, velho. Chegou um Zeus do lado, mano. Chegou a porra de um Zeus do lado ali, mano. Tá sua vigia lá que eu nem vi, mano. Filha da mãe, cara. Só volta, já. Defende a Fênix, se der. Se tu morrer aí, eles vão levar a Fênix e tudo. Morreu. Devia ter ficado só na Fênix e dado a torre pra eles. Agora eles levam a Fênix também, eu acho. Não, Fênix já tá bem moído. Foram fazer o touro agora, agora fodeu. É, cara, agora tem que defender a Fênix de qualquer jeito. Mais uma penetração. E vou comprar vigia, velho. Tem que encher de vigia nesse mapa agora. Botar uma aqui, ó. Cara, se esses Zeus não morrer, tá louco. Boa, boa. Tô foda em matar essa porra aí, ó. Esse aí tá com 40 mil de HP, mano. Só recua já, só recua, sem mini. Boa, boa. Já tô sem ult, mano, gastei tudo nele. Dá um daninho aqui, né? Dá pra ganhar, mano. Tá. Nice, nice, nice. Artemis jogou pra caralho, velho. Cê é doido. É reportar aqui. Ô louco. Ai. Ei! Ei! Oi! Cara, ontem eu quase chorei com o Pia, mano. Deu uma dó do dedinho dele, mano, tá louco, velho. Ah, mano, tu fica com dó, cara. Pô, uma criança de 2 anos esmagar o dedo assim. É... Dá dó, mano, coitadinho. Isso.
Eu nem vi como é que foi o resultado aí, como é que ficou essa porra, deixa eu ver aqui. Ora, outra dessa nunca vai dar. Tem que ficar certinho, Raf. Certinho. Não, você? Nossa, 20k redondo de dano, mano. Que porra escrota, velho. Low. É, cara, isso é quase impossível. Só os mestres da negatividade conseguem fazer isso. Todos os meus anos de profissão, isso nunca tinha acontecido. Né? A compensação dando na estrutura. É dando na estrutura, tu me humilhou, né, pô? Tava de mago ali. Se fosse aquela porra da Suna, eu tinha humilhado também. Dando estrutura, o Kukulkan é foda pra bater, mano. Jesus Cristo. Fazer um Kukulkan full cadência, pô. Botar duas penetração, full cadência, ele lá soprando o cara, tentando dar ataque básico, pô. É doido. Vindo o ult, tudo pra cima dele lá. Só soprando. Oh, que troll que deve ser, cara. Não devia de fazer uma hora isso aí na live, mano, pra zoar. Todo mundo pega um gole, mas tem que jogar totalmente o contrário, tá ligado? Pega suporte, faz dano. Pega caçador, faz defesa. É pior que fica legal. Tem alguns caça uns assassinos que fica Sei ataque lá. e defesa fica melhor do que com dano. Tem que balancear esses itens do Smite. Eu ia balancear certinho esses itens se eu fosse o cara que mexia com isso, mano. Eu ia fazer defesa pra físico aí, 100 de defesa física com 80% de cadência. 50 mais 50 de poder ainda. Só pra caçador esses itens. Daí outro item, 120 de defesa mágica, 110 de poder físico, 30% de cadência e veneno que dá dano de 10 a cada 2 segundos. Caramba. Caralho, velho. Dois itens e o cara já tava com a build fechada desse aí, porra. Tá Já louco. vale bater. É só nego reclamando aí. É mais ou menos isso. E pra mago não vem nada? Temos um item aqui pra mago também, ó. 1000 de defesa com 1000 de vida. Caralho. Menos 5 de poder. Menos 30 de poder aí. O cara tem uma vida do caralho. Com esse item você leva 50% mais de dano. Caceta. Aí já era o suporte do jogo fazer pra guerreiro esporte, né? Ia ser muito troll. A gente devia fazer no dia 1º de abril, né? Que eu digo dia da Eles deviam zoeira lá. fazer no dia 1º de abril já, mas tipo assim, deixar esses que tem aqui no jogo, e daí quando tu vai botar lá, tá marcando tal coisa, mas depois fica aleatório, fica outra coisa, tá ligado? Tipo, tu bota gema de isolamento lá, que dá lentidão, na verdade só te dá velocidade. Tira a lentidão, mas te dá velocidade e diminui o poder, tipo assim. Aí bota outra parada lá que o livro de Thoth, que estoca mana, na verdade não estoca mana, estoca vida, sei lá, dá uma zoada, tá ligado, nos itens. Ia ser louco, cara, se dia 1º de abril fazer umas coisas diferentes. Dia 1º de abril, eu devia, tipo, abrir. Eu acho que também podia Vem cá. fazer assim. Vem cá. É, botar itens aleatórios em todos os modos, tá ligado? Só Meu pra zoar. dedo. Nada, trocar as builds, quem é mágico coloca item físico, quem é físico coloca item mágico. Né? Alô, né? Já tá salando, né? Né? É. Trava todos os modos de jogo, né, mano? Dia 1º de abril botar só God aleatório. Tu não pode escolher nenhum, é tudo aleatório. Clicou lá, vai vir um aleatório. Acabou. Cair suporte de ADC, vai ter que ser suporte de ADC. Ia ser muito troll. Divertido. Vou fazer uma afro, cara. Quer fazer mago já? Vou fazer um tanque aqui. Vou fazer Silvanão, acho. Se achar partida hoje, né? Se achar partida, eu faço. Marelinha aí pra nós, ó. O foda é que não tem nenhum tanque que é físico, né, mano? Que é ruim, velho. Se tivesse um tanque físico, tava muito bom. Tem, é os guerreiros. Um guerreiro? Mas Os guerreiro não é tanque, né, velho? tanca pra caramba, bota uma velona Tanca, pra mas eles não que tancar. nem o guardião mesmo, né? Guardião tanca muito mais, pô.
Uma belona O guerreiro tanca se tu fazer difícil, né? defesa. Tira a defesa dele pra ver se ele vai tancar, pô. Já o guardião tá obrigado a fazer defesa. Tu não vai fazer full mágico na porra, full dano. Tu vai só morrer daí. Estoura todo mundo. É, também, porque o guerreiro. O guardião é ridículo, né, mano? Faz É. ataque, faz defesa, faz dano, a porra bate pra caralho. Guanyu, que nem o coisa tava batendo ontem, tava tancando pra desgraça aí. Nossa senhora. É, hoje tá difícil, cara. Tá todo mundo festejando. Eu acho mais fácil hoje pegar de manhã cedo pegar conquista do que pegar justiça. Podemos jogar uma conquista, mas eu não sei mais jogar conquista não, cara. Esse ano eu não joguei uma partida de conquista na minha vida. Então eu vou estar mais perdido que cego em tiroteio, tá ligado? O cego lá tá atirando e ainda tá matando os caras, pô. É inocente, mas ele tá. Caralho. Acertando. Vou fazer um Ares agora, mano, se cair partida. Eu vou fazer um Ares aí, ó. Se viram vocês no ADC e Mago aí, pô. Tá difícil pegar um cochulain e brincar de Afrodite, que nem aquele combo que a gente fazia. Nossa, aquilo era roubado demais, mano. Eu gosto Afrodite mais de curando Lee. infinitamente um cochulain, mano, cê é louco. Só queria 6 gemas, mano. E daí eu comprar um pacotinho de 250 gemas na loja. Eu acho que daqui 2 dias, quando logar, eu vou ganhar 15, 10, sei lá. Eu vou comprar. Qual que você queria? É um baúzinho lá, 250 gemas lá, lixo. Como é que é o nome do baú? Deixa eu ver. Tava 250, né? Odisseia é o nome do baú. Vem um monte de porcaria dentro, cara. Tem aparência de fonte, vem um monte de merda. Mas vai que numa dessa eu tiro skin. Porque eu tenho meio sorte pra tirar skin, mano. Eu queria a skin martelinho do Thor, mano. O martelinho do Thor é muito legal, velho. Show de bola. E achou, pô? Estava reclamando que nunca acha. Ares. Have you seen this creature? Quem é o pro player que não coloca autocompra, né, mano? E autoprogressão das habilidades. Todo mundo usa, né, cara? Você já se viu tu upar habilidade a manual, mano? Né? Você é doido? Que absurdo. Já se viu tu ficar comprando item? Tem que ser tudo automático, pô. Você E vai essa querer parada de automático no LoL? Se tiver, eu ia jogar, mano. puxar um lado desse, eu acho. Você é um dos meus ADC favoritos, mano. Tem uma gameplay no YouTube de Jhin Wei que eu destrozei a partida, velho. Cê é louco. Na hora que eu fechei o Arauto na morte, não sobrava mais ninguém na partida, pô. A porra aí com crítica é ridícula, velho. Cê desse. Ela fica forte pra desgraça. Os meus ADC tá quase tudo X, pra falar a verdade. Falta um ou dois, acho. Eu também, tá quase tudo X. Eu tenho um no X só. O resto tá quase tudo. Falta só jogar umas 1.000 partidas cada um. De novo, Hércules, velho. Tô falando, mano. Ainda vai estar escrito lá Gabriel, quer ver? Aí fudeu. Né? Cabuloso. E o pior é que é Hércules 10, mano. E olha o Nuri lá. Nossa, mãe do céu. Mas é argentino que faz. Sinto muito, galera, mas vocês estão fudidos. Tá no A, sai do minha ult por causa da porcaria do coisa. O Nurus vai pegar o purificar. Aí acabou, né, mano? Honor você sai O da na Hércules ulti, né? ulta. Não, o Nurus sai da ult. Minha ult ficou. Serviu pra nada agora. Vou fazer full defesa, essa porra. Full aura. Aura física eu vou fazer a primeira. Manopla de Tebas. E de consumível
Ele quer piscarzão como sempre. Hello. Hello. Ixi, já usei. Oi. Vai pegar. Chocolate? Ô, louco. É. É um chocolate da vovó? Ele já veio trazer a caixa de chocolate pra eu abrir, olha só. Ele adora chocolate de pirralho, cara. Quem é que não gosta, né, pô? Vamos abrir um chocolate pra te comer? É, bibui? Não sei que significa isso, mas de boa. Tá vindo pra cima o Hércules, cara. Ele tá aqui atrás, ó. Fala aí, pô. Oh, Jesus, cara. Errei a corrente aí, já era. Abre ele pra ele e dá pra ele comer. Tô comendo bumbum aqui, ó. Nossa, Joel. Comendo bumbum, pô. Tava comendo bumbum lá do Nunes, porra. Aí tu falou, não, eu preciso tomar uma porrada lá que me mata na hora. Aí foi o que aconteceu, pô. Cara, eu vou me tirar dando pra porra, vocês vão ver. Mata, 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 não! Nossa! Não! Como pode você ser tão bons assim? Tá, o Anuris foi, pelo menos. É, um pelo menos não leva, porra. Oh, meu Deus, ela me explodiu, eu vou falecer. Tô botando base. Vou fechar o manoplão aqui, vou ter duas da fase. Nossa, faltou 50 moedas, mano. Aqui, ó, minha data. Eu tô base, pô. Deixa eu manoplão, vou estocar. É uma vaquinha isso aí, né? Depois eu pego. Vou pegar o speed aqui, mano. Faz a mana nossa lá pra eles não roubar. Calma aí que eu já tô chegando. Eu tô bufando a corrente, mano. Vai a corrente mesmo. Tá certo a corrente. Sempre bufa a corrente e a 3 depois. A 2 não sai pra porra nenhuma. Já volto. Vem cá dar um beijo no papai agora. Vem. Cuidado aí, tá tudo aí, Jô. Nossa, me empurrou. Foi mal, Jôzão. Eu vou. Esse é do papai? Cadê o beijo? Dá um beijo aqui. Um beijo. Eita! Beijo. Obrigado, que nem isso. Esse é do papai, então? Ah, se eu acerto as três correntes, eu acho que... Costa, costa. Ah, filha da mãe. Vou
vontade de rir dele agora foi grande. Come here! I'll lead the attack. They won't. Nossa, não tem corrente não, prendi ele aqui, dava boa pra caralho. Pega um levador. Fazer a mana aqui, vou voltar à base. Eu tenho ult, eu posso piscar e lutar neles também. É isso que eu vou fazer, hein? Cadê vocês? Ah, ele... Sei lá, mano, usou puri, eu acho. É, foi purificação. Ele já tinha ultado. Eu pensei, tá sem ult, mas ele tinha a purificação ainda. Calma aí que eu já cheguei. Minha ult vai demorar um pouco pra você. Errei. Esse cara aqui mesmo. Tá quase morto. Nossa, mano, fala sério. Aqui comigo ela, só que eu não tenho corrente. Tô sem habilidade. Vai chegar o Nuri também, só vaza. Só vaza, só vaza. Faz os minions aqui que vale mais a pena. Morrer. Eu tenho ult de volta, velho. Se eu preciso puxar isso aqui pra dentro. Faltou o foguinho aqui pra matar ele agora. Boa, boa, boa. Eu não tenho mana, senão eu matava ela também, mano. Só recua agora, que tu sem mana pra te salvar. Nossa, deu muita sorte. Eu consigo defender uma wave, mas vou ficar sem mana. Boa, boa. Pega a mana ali, ó. Jozão já fez. Eu vou comprar um potezinho aqui de mana, mano, na moral. Só dá 20 maisinha aqui e já vou. Comprar um cálice daí, eu não fico sem mana tão cedo porque. Vamos queimar o bumbum aqui. Nossa, olha a vida do cara, velho. Foda que o outro te focou aí, eu não tenho nada já pra te defender. Não
Morreu esse aqui. Boa. Ah, uma última agora, hein? Bom que eles têm purificação, mas já gastava também e já ajudava pra caralho. Olha lá, falei que vão gastar tudo, mas... Agora eles gastaram. Gastaram o último, o dano tá ali ainda ou já fizeram? Vamos ver. Já fizeram. Melhor de fazer os mini aqui. Tá tocando? É, tô, mas pode fazer o... Fazer o speed lá atrás, né? É, começa a sair crédito agora. É dois. Ué, tá correndo por que ADC agora? Tá com medinho, pai? Nossa, mãe do céu, mano. Meu Deus, morri. Nossa, mãe do céu, cara. Mano do céu, que sorte eu ter feito mais uma defesa física, senão eu tinha morrido agora. Vou fazer contagem, mano. Recebe menos cura. Ah, já morreu um. O outro lá também morreu. Ó, mano, aqui, ó. Bora uma conquista depois, o ator da falou, eu posso ir, cara, mas eu não sei mais jogar conquista não, mano. Se eu pegasse o ritmo, eu ia jogar só conquista, mano, eu adoro conquista. Fizeram dano agora, mano, meu Deus, velho. Eu tenho ult de volta e tenho piscar daqui 5 segundos, mano, eu vou piscar neles e voltar. Fazer aquele outro do lado aqui. E pra tirar ele de ti? Okay. Morreu já. Vai por isso também, foi. Se acertar corrente. Não tem, pô, eu gastei no Hércules. Gastei no Hércules pra matar ele. Ai, cara, me trancou debaixo da torre essa porra dessa coisa dele. Morri. Ah, velho, filha da puta. Boa, boa, mano. Vai que sola. Quase pegou, velho. Deu boa. Vou fazer um cruzar de Shogun aqui pra ajudar vocês na cadência. Fechei um cruzar já. Agora vocês vão ter mais cadência perto de mim. Cara, eu jogo em qualquer lane, mano. Eu gostava muito de jogar na jungle e de ADC, tá ligado? Ou solo. Nunca gostei muito de suporte, mas jogo também, não tem nada a ver, filho. Mas eu não lembro mais jogar, tá ligado? Principalmente esse mapa novo aí, meu, daí que eu tô mais perdido ainda, mano. Mas se você jogar pela resenha sem se importar de perder ou de trollar, tá de boa. Eu não vou tentar trollar, mas vai, é o que vai aparecer. É, o Hércules foi. Tá aqui, o Hércules tá aqui dentro. Ó, cadência pra vocês aí, ó. Tô com cadência. O cara tá fazendo o bicho, tá demorando demais. Thank you.
O Hércules foi. Não foi não. Agora? Boa. Se eu acertasse a corrente, eu ia, mano. Acertar a corrente, ele tá morto. Faz a torre, faz a torre. Correu, não quis bater em mim, porra. Foca ele, foca ele que dá. Não dá, não dá, não dá, não tem nada, pô. Não tem nada de habilidade. Consegui a corrente agora. Morri, provavelmente. Levaram tudo agora. Ah, só a primeira, vamos conseguir levar a segunda não. Ah, eles levam também, mano. Eles estão com a vida cheia, pô. Eles levam a Fênix e tu junto ali, tu pode ter quantos tentando pra defender. Ele já tá braba lá. Ah, mano, pelo amor de Deus. Se não fosse aquela puxadinha do Hércules ali, eu tinha solado o Nuts. Se tu solasse só um e tentasse voltar, mano, nós podíamos ter feito tudo agora. É problema que eu tive que dar o dash pra ir pra cima pra matar o cara. Tô ligado. É, o dano eles não deixam não, mano. O dano eles faz direto, mano. Ah, mas vocês conseguem fazer o... Ah, não, vai ser solado por Nuris e pro outro lado tentar fazer o bicho. Eles vão estar lá defendendo, porque... Se eles não estiver fazendo, né? É isso. Nossa, estão dois ali. Vai vocês dois aí. Voltei neles aqui, ó. Morri. Morri, mas deixei os caras meio miado ali, velho. Boa. Caralho, deixei uma das almas é aura, eu nem sabia, doido. Tá louco. O inicial já foi embora mesmo. Eu nem sei se o inicial dessas porcarias que são boas, velho. Pra você ali eu já não tenho mais muita coisa de inicial. Vou fazer um peitoral, velho. Vou fazer um peitoral. A Tordai falou, o inicial tá forte, dá muita defesa, compensa o par. Foda que o inicial, a hora que ele falou isso eu já tinha vendido, pô. Pra defender a Fênix agora, velho. Se matar um, dá pra nós finalizar o jogo. Eu tenho ult aqui, velho. Gastar a habilidade deles. Ah,
Horus morreu. Nossa, mãe do céu, como eu tomei porrada aqui, mano. Jesus amado. Vou ter que voltar também já, não toma muita pancada aí não. Nossa, velho. Aí, pô, cara. Tinha lutado e não... Fênix foi, cara. Não vou defender não, sem vida. Tô tentando chegar aí pra te ajudar, mano. Morreu. Era pra precisar de morrer, ele tá dando, praticamente. Eu tô dando cadência pra ti, mano, batendo ataque básico. O Hercules aqui tá miadão, mano. Foi. Não, não consigo matar ele, eu acho. Não, foi, não consigo, a pô. Mata. Dá pra fazer o bicho ali, não dá? O bicho tá ali? Não tá, né, pô, já fizemos. Já nasceu de volta, acho. Já faz essa porra, hein. Tô chegando aí. Não sei se vai dar pra fazer, mas vamos tentar, deixa eu tempo. Qualquer coisa eu tenho ult, mano, e eles não tem purificação agora, eu acho. Dá pra nós dar GG, né, mano? Só tem anuar lá, ó. Vamos então. Anuar e Onuris, pô. Eu tenho ult, eu já chego lutando aqui neles, pô, cadê vocês? Só que eu não tenho piscar. Tomou corrente. Foi. Eu tô sem vida nenhuma, mano. Vai deixar. Ah, nasceu o Hercules. Agora fodeu, cara. Tomou corrente. Foco tático que é GG. Boa, galera. Nice, nice, nice. O azul pega 80 de proteção e divide pro time. O Atordar, valeu, cara. Não sabia não, cara. Os inicial que eu não... Inicial novo aí, cara, do ano passado, desse ano, eu não sei de nada, pô. Eu só faço no começo porque já começa com alguma coisinha, senão eu nem fazia. Quer jogar, Atordar? Dá pra não jogar Conquista lá, mano. Só que, como eu falei, eu não... Eu não sei jogar essa conquista aí, cara. Tá ligado? Vocês sabem jogar essa conquista aí, pô? Sim. Eu vou botar sim, aqui pô. ADC e... Cara, eu gosto muito de jungle, mas... Eu não vou saber fazer jungle não nessa nova aí. Vou botar ADC e mid só. Vou colocar suporte aqui então. Alguém joga. Deixa pode, o chocolate né? Que é do novo, amor? Já voltei rapidão, mano. Mas vou deixar procurando aí.
Ah, rapaz, cheguei bem na hora, hein? Bem na hora que a gente vai aceitar, a partida não vai achar. Né? É bem assim mesmo, pô. Amor, liga o ventilador aqui. Bota ele pra cima e pra beirada da cama. Não falei, porra. Conquistei uma bosta, mano. Porra, 2 minutos e não achou a partida, mano. É muita sacanagem. Não vejo a hora de fazer aquele lock a descer, pô. Caralho. Dá de puxar uma areia, dá de puxar uma justa. A justa não tá, né? Vamos ver aqui. O que tem de arena aqui? 34 segundos. Vamos ver se dá uma arena. Se não der, a gente volta pra conquista. Bota um de cada. Arena vem, né, mano? Arena vem. Se lembra Natal, ninguém quer saber do Natal, pô. Quer saber da Arena. Arena do Papai Noel. Fazer 5 suporte na Arena. Pior que dá bom. Ia ser divertido, o problema é saber se o cara que tava com a gente lá vai pegar suporte, né? Aleatório. Não, vamos jogar normal, pô. Só pra usar. O Eduardo não gosta não, pô. Ele gosta de jogar pra ganhar, mano. Se ele não ganha, ele xinga todo mundo. Poxa. Olha essa... Nem arena, mano. Rapaz... Dá pra ir mais uma, porque esse é um minuto ainda. Dá pra ir mais uma. Dá pra fazer um assalto, né? Assalto também é legal, só que assalto é mais difícil ainda de achar, mano. Eu gostava era de cerco, mano. O cerco era divertido pra caralho. A retaliação tá quase parecida com o cerco. Tu acha, velho? Eu achei horrível essa nossa essa retaliação aí, velho. É, e é 5, né, mano? É 5? O cerco era 4, né? É, era 4. Peguei gripe. Ah! Viu o que dá com comer chocolate, mano? Fica gripado. Mas é o mesmo esquema praticamente do cerco. Tem aquelas jaganata, tem... Sim, sim. Ai, cara, não vai achar não essa porra aí, velho. Conquista 10. Ah, agora eu não acho mesmo conquista, nem fodendo. Tem grupo, mas caça os grupos. Tem que botar do começo do tempo, velho. No final é muito difícil achar. Uma hora tem que achar. Aí, achou? Achou? Que milagre. Que milagre, cara. Não é ranqueada, ó. Porra. Aí, peguei jungle, porra. O aleatório pegou. Cadê esse? Acho que é. Não, eu faço jungle, só que eu não sei qual que, onde é que é essa movimentação aqui, mano. Eu me lembro da só última vez. Pode falar, pô. Só me seguir que tá bom. Bicho, tô de suporte, agora fodeu de vez. Vamos fazer um assassino de suporte aqui. E aí, amigos? Aqui jaz. Silvano. Extremamente forte. Eu não sei se mudou muito a rotação do jungle pra outra conquista, porque na outra eu sabia fazer, mano. Mudou um pouca coisa. Agora esse aqui certo mudou alguma coisinha, um buff a mais ou a menos.
Quero jogar de Thor, mano. Veja eu jogar Thor. O povo tá nem só pra pegar Thor. Caríbides e Baco. É claro que tem que ter um Baco pra me ferrar, né, mano? Dei o Baco, é. Eu vou jogar contra um Poseidon, então. Provavelmente. O Fenrir e Poseidon vai ser jungle. Acontece. Chega lá o Baco é jungle e Poseidon é suporte do Caríbides. É. Ah, pode acontecer tudo. Jano ADC vai saber, né, porra. Olha a nossa Skard aí, ó. Ainda bem que eu tô com aleatório, mano. Ele vai me xingar aqui e vocês nem vão ver. Suporte burro, vem junto, suporte burro. Cadê meu suporte? Tô aqui tankando dois. Agora tá lá fazendo buff. Eu vou começar com um build de dano, mano. Defesa com dano. Já vou começar com aquela porra daquela pedra de safira do caralho. Suporte agora começa tancando o gigante de fogo. Não é pedra de safira, né? Manequim, né? Começa dentro, né? Aqui eu não me lembro, mano. Dá dano nos bichos. É, manequim mesmo. Vamos começar na porrada, cara. E daí defesa física. Defesa física, coroa de lótus. E relíquia, eu vou pegar um casco ou um manto, velho? Esse é manto mesmo. Onde é que é a line da DC? Na esquerda, né? Que é maior, né? É maior, sim. É, eu tenho que lembrar, cara. Eu não... Nossa, cara, aqui. Porra, esse escroto. Verde? Que verde? É, se eu pegar a rotação certinha do jogo, mano, eu jogo só essa bosta aqui, mano. Eu adoro conquista. Tô nem aí se demora 7 horas de partida. Essa rotação do Red pior pra você, Ciro. 2 horinhas, bem de boa. Não, é rapidinho. Comigo no time acaba em menos de 40 minutos. Caraca. Eu já vou ficar prestando atenção no Thor lá pra ver qual que é a rotação que ele vai fazer. Mas essa rotação já... dele é um pouco diferenciada, eu acho. Tem duas rotações. É, eu assisto coisa lá, ele também começa aí no. Desse lado aí. Começa no dando primeiro. Como é que é o nome dele, porra? Não, o outro lá, o brasileiro lá, que eu acho legalzinho, gente boa. O Chito? Isso, o Chito mesmo. Pituzinho. Tô usando. Caralho, que conquista diferente, mano. Pô, tá feio o gráfico dessa conquista, hein, mano. Será que eu tenho que melhorar o PC aqui, pô? Vou botar em 4K pra ficar mais bonito, porque tá feio o negócio, mano. Ué, cadê o nosso ADC aqui? Ah, tá aqui. Meu Deus, o suporte tá com um de vida e o cara tá focando ADC, mano. Meu Deus, mano. Cara, eu vou te contar, mano. Vai ser foda isso aqui, velho. Já tô metendo pau no jungle. Mano, o suporte com um de vida e o meu cara tá focando ADC, mano. Aí é foda, velho. Ó, aqui tá de boa, cara. Até parece que a gente tá jogando com bot, mano.
É bot a partida aqui? Nem vi. Oi. Ai, foi brincar de bot, quase morri, tomei um dano da torre legal agora. Morri. Meu ADC tá batendo nos minions enquanto o ADC dele tá me espancando, mano. Jesus amado. Tô lá tancando o ADC pro cara bater, o cara tá batendo nos minions, velho. É foda, velho. Peguei o kill sem querer desse card, mano. Ai. Tá bom, tá um level na minha frente ainda. Tá me ouvindo aí? Tá. É que só tô concentrado aí. Olha, concentradíssimo. Tô vendo tua concentração com 10 HP. Vai solar o cara aqui. Quando que começa a rotação aqui do spot? 10 minutos? 5? Nagari, tomou o crack? Sim. Nossa, de volta esse cara. Vai fazer legal. Ai, merda. O que fazer de vocês não estão metendo dano? Crack. Beleza. Olha lá, embaixo da torre. Viado. Nossa. Mas ele tá sem crack, viu? Beleza. Sem crack nem nada. É, né? O Poseidon solo mesmo? É. Eu tava sem crack. Ah, sem o ult antes. Porque tava. Tava sem crack? Caralho, crack de Luna. Pois é. Que porra, mano. Vou colocar no. Vou colocar no mid. Onde ele tá?
What can you do? Wow. Not even close. Bora trocar na esquerda. Vindo de tal estádio. Ah! Caribe chegou. Vem. Agora tá de cá aqui, cuidado. Um safado do caralho. Eu vou ficar feliz. Vou botar umas vigias aqui. Tá de HP, não é uma tá aqui comigo aqui. Já não se foi. Eita porra, peguei o kill sem querer de novo. Jogando de manequim é muito roubado, mano. Porra forte do caralho. O cara tá aqui fazendo o dano deles aqui. Dale. Eu tô sem dano, viado. Eu tô fazendo defesa, pô. Eu bati, puxei e fiz os caralho aí pra vocês matar. Ah, eu fiz cagada mesmo. Vou tentar tirar o crack dele, viu? Mano, você agora não carrega tudo de uma vez, né, mano? É por tique, que bosta, velho. Tá sem crack, viu? Uhum. Tem três no mid aqui. Ó, o inimigo sai daqui, deve estar na belona lá. Tá aqui, tá aqui. Eu vou. Eu acho que quem que é a Sila, mano? Ah, é o ator do ar, porra. Tentando descobrir quem que é a Sila, mano. Um daninho nele aqui só pra encher o saco. Tá aqui o Fenrir. O Fenrir. Cara, tem que dar stun. Se eu não der stun, eu vou errar tudo essa 3, né? Voltar.
Ah, tá sem. Linda! O Jorge chegou com o turno dizendo que não ficou sem entender porra nenhuma, coitado. Tô voltando base. Caralho. Deixa eu fazer uma defesa mágica aqui. Deixa eu ver. Relíquia aqui, vou pegar um piscazão. Você não tá as costas, eu. E ult de volta. Tranquei ele aqui. Para que tá trancado. Purificação. Morri, velho. Eu não sei onde que tá o meu. Tá tudo aqui meio, véio. Todos quatro. Um morreu já. Cuidado aí, Belona. Faz você. O João morreu, né? Chegar todo mundo nele. Eu não tenho tempo de chegar. Qual? Eu nem dava tempo de chegar aí, velho. É, Baco e Caripes Wood. Putz. O Jano tá aqui na minha frente, eu rushando pra caralho, mano. Ah, minha ult não pegou nele, filha da puta. Vazou, vazou. Tá aqui na frente, velho. Ele vai ir reto, ele vai reto. Vai pra onde, bitch? Putz, devia ter lutado já de nesse.
Você faleceu, mano. Caramba. E tu? Vou tentar lá, mas não sei se vai dar tempo de chegar. Defesa física também. Nossa, que bosta. Pegou um cheio nele, mano. Ó. Jana aqui. Dá pra fazer a gold aqui, mano. Dá pra fazer a gold. Só sabe fazer isso? Chega lá, mano. Vocês dão nas costas. Nossa, mãe, então. Que ult foi essa, doido? Explosion, explosion. Challenge me, mortal. Faz o seu aqui. Ela nem tá carregando, né, mano? É, ele falou, agora que eu já matei 12, vou dar um cagão ali, dar uma mijada, comer um prato comigo. Daqui a pouco eu volto, vocês acabam a partida. Daí quando ele voltar já tá tudo derrubado as torres, seus noob. Tipo isso. Cuidado aí, João, o inimigo sumiu. Ele está indo pro meio. De volta, se bosta. Oh, filha da puta. Errou. Tentou me gerar. Deixa eu ver. Machucou o dedinho? Ui, cheio de sujeira. Não pode brincar na sujeira, meu filho, com o dedo assim machucado. Amor! Cara, tô voltando baixo, mano. Se eu já não tá em mim, eu morri. Não, eu tô porque não tem, senão tinha ultado. Tá, beleza. Ô, oh, o mano foi nerfado, mano, tá Discord, velho. Era 60 de defesa. Agora é 55. Chega aí, mano.
cara atrás aí. Dá pra nós fazer o speed, né, mano? Também, na hora que eles viram aquela cela lá, 13 kills, eles pensaram, não dá não, mano. Quanto que é? Com 300? Vai dar não, 300 dá não. Tem que passar um band-aid lá, tá brincando na sujeira lá e vai sujar os dedos. Eu dei 35 mil de dano e se ela deu 21k só. Tá, pô, já pô. Pensou, velho? 35 mil de Silvano full defesa, velho. A Sila com 13 kills, lá com 5 kills. Dá ruim, mano. Dei 6k, pô. Só deu o suficiente pra matar 5. Um foi só nas naipadas, esperava os caras tirar a vida, passa, mandava. Eu tentei não roubar, mas às vezes acontece, sabe? Às vezes assim, tu clica sem querer no mouse e a bala vai. Automático. É, pô. Quem joga de ADC, sim, mago, é assim mesmo, mano. Daí a gente não tá acostumado a jogar de guerreiro, guardião, a gente mete a porrada. Ai, ai. Bom, que isso é bem da hora, na verdade. Ah, hoje é pra sair talvez o Dead Stranding, ô João. Ah, sim. Na Epic gratuito. Ontem eu sabia que era o metrô, eu só não sabia qual dos dois. Se era o 2033 ou se era o Last Light, mas eu já sabia que era um dos dois. Mas hoje é pra ser o Death Stranding, mano. Se for, eu quero jogar. Eu joguei ele piratão, agora original, eu vou tentar zerar ele. E daí fica salvo? Além de ficar salvo é porque... O joguinho é muito diferente dos outros, eu já joguei, achei legal. Mas teve muitos que jogaram e não gostaram. Gostei, gostei. Tô louco pro lançamento do Sun of the Forest. Ah, sei, vai demorar aí. É, pra lançar em fevereiro. Tá, vai demorar, mano. Já vai começar a lançar só no que vem. Monster Cat. Vai ser a saideira, quase 3 horas de live, vai dar 3 horas certinho essa daqui. É já meio dia, né, já tem que almoçar, né, senão... Senão o piu-piu não cresce, né, mano? Eu ia falar, porra, o passe tá mais barato, né, mano? Era 800 gemas, agora é 600, mas eles aumentaram o preço da gema, tá mais caro que antes. Tomar no cu, rapaz. 600 gemas agora tá 41 conto, eu pagava 30 reais no espaço, mano. Tá doido. E ainda era 800 gemas na época. É, sobrava pra comprar algumas. Foi de ladrão da porra, né? Dava de pegar nas promoções mesmo doida, dava de pegar por
140, se eu não me engano. 140, eu vou até menos. Vou acabar isso aqui primeiro. 33%. Não tô com fome, mas mesmo assim eu vou fazer só mais essa aqui pra comer alguma coisinha. Detalhe, eu vou jogando The Crew, mano. Tem que pegar um carro lá pra terminar a Summit, quarta-feira reseta. Já garanti outro platina. Aí a próxima Summit que vem, quarta-feira, terça-noite, daí fodeu. Porque daí aí vai ser foda pra pegar platina. Aí é um carro de HC na porra da platina, agora daí todo mundo vai rushar que nem retardado, daí fodeu. Vai fechar lá na casa de 1.350.000 a 1.380.000, eu acho que vai fechar o platina. E pra fazer 1.350.000 e 1.380.000, o cara tem que ser bruto, velho. Tem que ser bom. Ah, o cara tem que repetir a pista umas 10 vezes, mano. Isso são 9 pistas, né? 8. Mas tu já tem todas as peças no talo. É, tem no talo, mas tem kits, né, cara? Tem kits de peça diferente, tem carro que tem pista, tem kit diferente, tem que usar, daí eu não tenho. Mas se não achar agora, eu vou botar uma arena, finalizo na arena, vai mais rápido também. Beleza. Já quase meio-dia, já 11h40, mano. Achou, rapaz, milagre. You dare set foot in Helheim? What's the protocol? Faz muito tempo que eu não jogo de olheiro, a última vez foi o ano passado. Então é garantido que 10 stun, eu vou errar os 10. Caramba! Caralho! Ah, porra! Erra tanto! Mas pegou quem aqui? Um Cernus? Beleza, já vou ser espancado por um Cernus e um Shaq. Maui e Cernus. Nossa, Cernus, cara, nasce! Maui. Cara, olha lá, nossa, o Uller é X, mano. Vou focar ele. É mais ou menos assim. Ele é X, cara. Tamo fudido. Nossa, matei ele 7 vezes já em 5 minutos. Comprou a conta. É. Coitado de quem abriu seu poste, mano. Tá fudido, velho. O Mauira, ele puxa o cara pra perto. Stuna quando ele tá naquele pulinho e a ult ele puxa pra perto. É, e eu vi que ele tem uma porra de uma poça lá que você entra dentro, se teleporta nele e toma no cu, que nem eu fiz aquele dia. É, quando eu fiz onde? Depende, onde tu tá isso. Fica tranquilo, galera. Nós temos um da Noob Steel 5 aí, ó. Já ganhamos. Né? Ele vai garantir a Willix e o Vulcano pra nós. Eu tinha que pegar uma purificação, mano. O problema é que, porra. Ah, vamos fazer que nem a rotação lá. Eu vou pegar e vir mesmo, acho. Que se foda. Coitado de ti, esperar que o Thanos vai matar ele.
espadinha. Tá de eco, rapaz. Já dá conversa, mano. Pleno Smite, mano. Pleno Smite conversa da quinta série, mano. Natal, hein? Né? Falando de comer o Wilkson. É o Wilkson. Menino ali da... No primeiro ano, que tem 27 anos. Os caras já fiz. E a porra já tá me puxando, olha. Caralho. Comecei bem já. Nossa, mãe, se eu falei que você tá tudo stun, pô, vocês não acreditam? Bom, pelo menos a minha 3 e a 1 eu tô acertando. Recupou, volta nos vinhos, recupou. Tanto ligeiro já. Ó, coisa tá indo pro mid aí. Que coisa? O jungle. Bot? Mas esse não tá aqui, ó. A DC tá vindo. Meu Deus. Tô voltando base lá, sem mana e sem vida. Sem mana e sem vida. Esqueci que o Uller tem que estocar um livro de Tote. Porra, não para com mana, mano. Deve até começar com transcendência. Nossa. Tá fazendo buff aqui da esquerda. Meu Deus do céu, errei o... Peguei no alto. Cadê o jungle deles? Daqui a pouco aparece aqui, mano. Vou colocar um ward aqui pra cima recuado. Thank you.
Your middle tower is under attack. Here we go. Enemy missile. On my way. Vou começar a rodar, tá? Tranquilo, tô vendo. Ó, o ADC sai daqui, mano. Cuidado aí com o ADC sai daqui. Não faça nada gritar. Cara, tô ruim de Euler, mano. Jesus, mano. Depois será que o ADC ele foi fazer o buff, eu acho. Nossa, o Hércules lá tá espancando o cara. Eu não sou nem até o ADC, mano. Vou ter que ser daqui também. Tô jogando mal pra caramba ali. Cuidado na esquerda. Todo mundo pra aí. Voltou. Your middle tower is under attack. O cara tá lá na... nesse buff aqui, ó, Rafa. Vou cair isso, mano. Uau, ele chegou aqui, tô voltando base. Uma vez defender os Minons aqui, os Minons. Focando, tô. Cuidado que a Elite vai chegar no Thanos, sim.
cara aqui. Meu Deus, um de vida, velho. Não dá pra pegar, valeu, valeu. Tem 300 minions na minha line, vou voltar lá pra defender aquela bagaça. Meu ADC não tá aqui, tá? Sim, ele tá lá no... Aqui assim ele tava. Tá base. Nossa. Você é louco? Que eu comprei certo, eles agora não estão. Enemy missing, enemy missing left. Oh, vou solar na espadinha o cara aqui, mano. Ah, não deu. Eu ia solar na flechada mesmo. Uma pena, jogo lixo. Torre eu levei, pelo menos. Cara, eu quase solei o outro na machadinha, mano. Esse deles é muito ruim, mano. Ai, caralho. Morri. Morri muito. Filha da puta, mano. Nossa, que é isso? Que eu tiro o batoro, tá no tiro bem, batoro. Hey, I ain't. Minha torre também foi embora, né? Não vai dar pra pegar ele. Né? Vai chegar o Helix lá, mano. Vai chegar todo mundo aí. Tá todo mundo à direita. Ah, foi pra cá. Pretty sure he said duck.
Ó, tá os dois aqui, Maui e Quiz. Maui vem em mim. Me puxou. Pensão que eu vigia aqui. Que porra de habilidade, nada a ver, mano. Chegando todo mundo aqui andando pra frente. Ah, só os coiotes. Não tem ninguém aqui no mid, provavelmente ela é. Tá indo na dor. A venda é tudo aqui pra mim, mano. É o que eu falei? Vou ter que recuar porque eu tô sem mana. Aí chegou o Willis, chegou tudo aqui. Ele já morreu. Só volto já não. Eu tô sem mana pra salvar, pra ajudar, mano. Nossa, cheguei. Já vai, pai. Daqui uns 10 minutos eu vou. Caraca, essa cadência lenta da porra que eu não acerto um ataque básico, mano. Eu tive que colar no cara pra acertar ataque básico. Mas matei, porra. Levei 3 aqui. 2. 2. Tá bom, tá bom. Dá pra fazer a irinha, não dá? A fênix aqui, ó. Só que eu tô sem mana, mano, pra usar habilidades. Vou descer deles ali também. Ué, porra, tá me batendo do nada, porra. Não tô com malha mística não, caralho. Nem entrei no campo dela que tava me batendo, mano. É aquele buffzinho aqui, ó. Dá tipo um dano por ticket. Ah, o roxo? É. Ah, não sabia. Mata não. Ele e passa por cima dele, aí você pega o... Eu tô com ele, eu tô com o roxinho. Ai. Não está indo pro meio, eu acho. Ó, oh, estão chegando costa de vocês aí. Tô vendo. Morri.
Ah, mano. Morri por causa do vulcano, mano. Senão eu tinha matado a Willix ainda, porra. Ô, oh, porra do caralho, velho. Nossa, o vulcano fugiu sem vida, né? O vulcano é liso, mano. O vulcano é engraçado que não tem escape, mas consegue vazar sem vida nenhuma, né, mano? Coisa de louco. Não, mano, vai dar não. Morri. Caralho, chegou os 5 ali, mano. Os 4 ali, velho. What the fuck, mano. Tão com o Vigia ali, porra. Chegou os 5 na Irine, mano. Nossa. Os 4, na verdade, não tava na soma. Porra, aí fodeu, velho. Ah, já foi a esquerda, vai tudo embora, mano. Saca mid, leva mid. Uhum. Leva mid. Já morreu. Ah, estão voltando agora, né? Eles estão voltando, mas estão voltando, cuidado aí. Nossa, fodeu. Agora daí morreu o cara. Ah, bem na hora que eu pulei, eu devia ter usado o Gid, velho. Eu tenho que voltar a base, galera. Tô com 10 de vida. Ah, que pariu, velho. Devia ter usado o Gid, mano. Eu pulei ainda. Mas pegou a tempo a porcaria. Pô, merda, era o pulo. Não vai esperar, não. Eu não consigo pular, não consigo fazer nada, mano. Você é louco, é muito stun, velho. Ah, que pariu, velho. O PC deles é um lixo, mano. O Cernus. O Cernus é fraco pra caralho. Meu Deus, vai ser com indivíduo, Cernus. Nossa senhora. Opa, entra um bolinho.
na bolinha. We got a 2-for-1 deal at Incon. Esse é aleatório, mano. Your middle tower has been destroyed. Has any water to wave? There we go. Vai se perder dano. Tá me quebrando toda a vigia, filha da puta. Caralho, tomei outra ult na cara do Vulcano. Pariu, velho. Nossa, é louco o controle. Tem outro aqui, ó. Tá no solo dele aqui o cara. Vou voltar a base fechar um item. Vamos se agrupar agora e tacar só uma rota, mano. Oh, ainda falta umas moedinhas pra fechar. Vamos se agrupar, mano. Vamos ficar junto, pô. Tá dando mais muito dano essa desgraçada. Com cerveja, cara. Ai, tomei de novo, mano. A porra do Vulcano não erra essa ult, filha da puta, velho. Porra, de novo na minha boca essa ult do caralho, velho. Perdemos o jogo, mano. É pra ter agrupado nós cinco, velho. E isso tudo junto. Verdade. É o Tarzan, porra. Vai ter que ir lá pegar o cara, não. De novo, o cano toma, né? Ele acabou de ultar em mim, mano. Here we go.
cara correndo aqui, cara, nem chum. Meia hora apanhando. Isso. Meu Deus, os caras são muito ruins, mano. Como é que não mataram o outro lá, velho? Morreu os dois agora. Como é que a gente tá morrendo pra essas coisas, mano? Aqui do lado. Tá o Edith que tá jogando. Morri, morri, morri. Chegou a descer nas minhas costas o Edith, chegou tudo ali de novo. É, o Edith que tá carregando os caras, velho. Até era todo mundo cair em cima dela, focar ela. Tá com dano do caralho, mano. Essa daí não dá pra tu brincar que nem aqueles dois, não. Deixa eu fechar meu item aqui, cara. Boca no to? Aí fechei minha build depois de dois anos, mano. Bora todo mundo se agrupar, mano, senão a gente vai perder essa porra. Vamos focar a esquerda, a direita ali e levar aquela torre, mano. Tem que recuar agora, velho. Soltar nós dois aqui. Ai, ai. Focando aqui meio. Aqui, ó. Ô, Dubis. Vem quando você baixa a defesa aí, Tordão. O Hercules faleceu, mano. Cuida com a Willix, cuida com a Willix. Se vir ela, foca ela, mano. Tá aqui. Peguei ela. Foca essa porra da Willix que dá pra ganhar. Nossa, tô batendo muito, velho. Caralho, pai. Nossa, mãe do céu. Olha a vida que ficou Cernos, mano. Nossa, o Cernos tá sem vida, velho. Puxa, boa. Acertei um nele, deu 500 de dano, mano. 500 não deu meio mais, pô. Leva a torre da esquerda aí, mano. Eu tô sem ward. Foi? Olha aí. É.
230. Puta aura? Bastante. É, não. Suficiente pra nós perder. Foca o Willis, galera, se vocês for pegar alguém. Não pega outro, não. Mas recua agora, né, pô? Tá 3 contra 5 aí, pô. Eu acabei de sair da base que eu nasci agora. Já era, velho. O Joãozão foi embora. Ah, eu não vou ir, mano. Se eu ir, eu vou morrer também. Consegue salvar o cara. Salvar o cara e morrer não vai adiantar muito, né? Olha agora, o ult do filho da puta, velho. Ué? Como assim, velho? Alguém viu isso aqui? Eu acertei a 3 nela, não contou? Caralho, meu irmão, que dano é esse, pai? Olha esse Cernunus, mano. Filha da puta. Ele tinha o dash ainda, mano. Eu taquei a 3, ele deu o dash e me matou. Se não, eu tinha dado a 3-1 e tinha matado ele ainda. Ai, puta que pariu, velho. Tá não tá bufadão, agora no começo tava um cocô, agora tá jogando pra caralho, tá full crítico essa porra. Não, mas tem crítico também. Tá com 3 críticos, 1, 2, 3. 3 críticos, cara, e cadência do caralho e roubo de vida ainda. Cara. Mandou a brava. É o aleatório esse aí, né? É. Jogou demais agora. Meu ataque base tá dando quase 500 de dano, mano. Olha com o caçador deles ali, ó. Olha o Willix. Ah, o Willix eu deixei com metade da vida ainda. Nossa, saiu com um de vida o cara ali também, mano. Bora dar GG de uma vez. Só ruxa mid lá e dá GG. Pra nem matar essa porra, hein. Dá GG que eu já vou sair pra jantar, almoçar, que é meio dia 21, mano. Cê é louco. Fazer. Vai nascer o vulcano, né? Isso que é o ruim. Fiquei sem vida, mas matamos ainda. Deu boa. Deu boa, deu boa. Cê é louco, esse Maui nosso aí já jogou pra caralho, hein? Anubis também, cê é doido, os caras jogam pra porra, mano. Tem uma vergonha não jogar com eles. Ah não, pai. Já parece que a gente tá jogando com o pessoal lá, o Barracuda, o Jeff. Né? Caralho. Ah, eu vou ir comer aí. Tudo de bom aí pra vocês. Beleza, falou, falou. Depois tarde eu tô aí, Jota. Tarde eu vou fazer outra live. Abraço pra vocês e até mais tarde. É isso aqui, galera. Vamos finalizar a live por aqui. Deu aí 3 horonas de live aí. Essa última partida foi foda, mano. Cê é louco. Eu só dei 30k de Uller, mano. Mas tá bom. 30k, 2k em estrutura quase. Faz tempo que eu não jogo de Uller. Já fazia um ano eu acho que eu não jogava de Uller, velho. Muito obrigado quem apareceu aí na live, Atordoar, o Gabriel, o Joel, o pessoal aí que jogou com a gente. Valeu, um abraço e até mais tarde.